E aí, amigos, tudo bem? Eu sou o Gavin, sou dos Estados Unidos e, como muitos de vocês sabem, eu gosto de compartilhar minha língua materna e também a minha cultura aqui no YouTube e também no Instagram. E umas semanas atrás eu postei essa imagem no Instagram. Sou eu, caçando veado no estado de Michigan, coisa que eu faço com frequência com a minha família, é parte da minha cultura. Teve uma verdadeira monte de comentários nessa postagem. E na verdade foi o pior lado, o lado mais feio do Brasil, de brasileiro, que eu nunca vi em 6 anos de aprender o português. Inclusive, eu recebi várias ameaças de morte. I hope you and all the hunters get killed by a gun someday. Tomara que vocês, caçadores, forem mortos de arma algum dia. Então, claro que essa é uma parte da minha cultura que não está entendida muito bem. E recebi vários comentários muito bons também. Quero que todo mundo, eu inclusive, entenda essa situação melhor. Então, vamos do começo. Essa foi a legenda que eu coloquei na foto, né? E, na verdade, eu achava que o constrangimento dessa foto seria por causa do duplo sentido de veado, que não existe na língua inglesa. Eu achava muito interessante porque eu ensino línguas que cada vez que eu tentava explicar para pessoas no Brasil que eu caço e eu como veado, a minha família toda come veado, a outra pessoa acaba sorrindo e rindo. Então, fico um pouco constrangido quando tento explicar essa situação. E quero deixar bem claro também que eu respeito a cada um, independente do que eles fazem na sua intimidade, né? Isso não indica quem deve ganhar respeito ou não. Respeito a qualquer um. Só queria mostrar essa tradição da minha família, do meu povo, que eu faço parte. E recebi muitos comentários muito bons, educados também. Por exemplo, agora eu sei que dá para falar cervo em vez de veado, para evitar esse constrangimento. E outros nomes para bichos semelhantes que existem no Brasil e a cultura de caçar no Brasil. Mostrar essa parte da minha cultura também foi uma boa oportunidade para ensinar por que que eu estava vestido de tanta laranja, né, que dá para ver até espaço. Você não está nada discreto com essa roupa ousada. E eu pude ensinar que veado não enxerga a cor laranja, então é para ser visto de longe por outros caçadores, né? É um fato que todo americano sabe, essa coisa de laranja, laranja brilhante, mas que eu nem tinha noção que várias pessoas no Brasil não sabiam. Tudo bem, foi imediatamente depois dessa minha resposta que eu recebi a primeira ameaça. Se eu fosse outro caçador, ia te dar um tiro só de raspão para você ver como é bom levar tiro. Tipo. Enfim, acabei lendo quase todos os mais de 1.000 comentários nessa postagem. Muitos de pró-vegetarianos, pessoas anti-caça, e muitos foram muito, muito bons, né? Agregaram alguma coisa legal à conversa, que é importante quando falamos entre si. Mas, tipo, 5 vezes mais comum do que esse tipo de comentário foram comentários preconceituosos, nos quais me chamaram de covarde, com uma mentalidade pequena. Eles falaram shame on you, que é bem, bem forte na língua inglesa. Eles me chamaram de sádico e até psicopata. Caçar definitivamente não é uma coisa da qual a pessoa deveria se orgulhar. Muitas pessoas falaram que vão deixar de me seguir, tudo bem. Ah, e o meu favorito, a escória da humanidade. 2 curtidas. Contra a minha família toda, contra a minha cultura. E também recebi apoio meio estranho também com esse comentário, que caçar é coisa de homem de verdade, e gostei muito da resposta da Gabi. Vivemos num mundo horrível, sim, o mundo da internet no qual a gente pode interagir assim. Então, decidi que em vez de tentar responder todo comentário, queria expor esse assunto com calma. E explicar essa parte muito importante, muito forte da minha cultura. Imagino que vou falar verdades que vão ofender cada lado, todos os lados dos argumentos, né? Pró-caça, anti-arma, vegano, até mudança climática. Fiquem sabendo que eu não estou tentando ofender ninguém,
Mas sim, para agregar alguma coisa a essa conversa, essa discussão de forma inteligente. Aliás, sou americano, moro nos Estados Unidos e eu entendo esse assunto. Então, tamo junto e vamos lá. Aqui sou eu com o meu pai. Desde criança, eu me lembro que ele caça, né? Ele caça no mato atrás da nossa casa, caça na cabana de madeira no estado de Michigan, é a terra de um amigo. Também ele caça em terras públicas. Aqui nos Estados Unidos dá para fazer isso, você precisa de uma licença, mas dá. Tem mais de 11 milhões de caçadores nos Estados Unidos, ou perto de 4,4% da população dos Estados Unidos. E aqui um mapa dos estados onde caçar é mais popular. Eu nasci e cresci no estado de Ohio. É uma atividade compartilhada entre famílias, todos grupos de amigos, até que muitas mulheres, inclusive, fazem. Cada uma dessas pessoas compra um permit, chama-se no inglês, é uma autorização de caça, né, licença de caça. Nesse ano, nessa última vez em Michigan, para mim, esse permit custou $200 ou R$800. Em 2016, essa venda desses hunting permits rendeu mais de $25 bilhões diretamente para conservação de natureza, montanhas, rios, peixe, animais, mato. It's so beautiful out here, but someone has to pay to keep this wilderness and all its wildlife going. So where does that money come from? A big chunk of funding comes from hunting and gun sales. De verdade, esse sistema no qual os caçadores e os pescadores pagam para a preservação de natureza funciona tão bem que está sendo imitado em outros países ao redor do mundo. Mas não é que qualquer um pode pegar a espingarda e começar a caçar. Você precisa do background check, claro, para possuir uma arma, né? Background check é inquérito pessoal, verificação de ascendentes. Além disso, para jovens tem o requisito de formação de como cuidar de armas e também como caçar responsavelmente, justamente como tirar a habilitação de poder dirigir, né? Eu tirei quando eu também tinha 16 anos, essa habilitação de poder caçar é importante. E também, já que vamos ter arma em casa, que possuímos arma em casa, é importante para crianças aprenderem o que fazer se de repente encontrar no armário uma espingarda. Tem bastante educação disso aqui nos Estados Unidos. Inclusive tem desenho animado, o Eddie the Eagle. And that's why I say, if you spot a gun, just walk away. Do it with me now, stop. Don't touch, leave the area, tell an adult. Grandma, we found a gun in the attic. Huh? I was surprised to find a gun at the park. Well, you might find a gun in a few different places. In houses. With people who want to protect us. Sometimes your mom or dad or another adult may have a gun. And sometimes a gun might turn up where you don't expect. But no matter where you see a gun, what should you always remember? Eddie? Stop, don't touch, run away, tell a grown-up. Stop, don't touch. Run away. Tell a grown-up. Já que não é ilegal a porta de armas aqui nos Estados Unidos, acho muito importante esse tipo de educação para os nossos filhos. Quanto aos servos, recebi esse comentário maravilhoso de uma brasileira que mora atualmente no estado de Michigan. Existem períodos certos para caçar de animais de médio e grande porte. Sim, períodos temporais, justamente como carnaval, Natal, né? Começa com casco, com arco e flecha, depois vai liberando os diversos calibres. O que o pessoal não compreende é que neste período do ano os veados acabam sendo quase uma praga, invadem estradas e causam graves acidentes de carro. Por isso a caça é permitida, desde que seja para consumo, não apenas matar e deixar. Quando nós caçamos, nós estamos resolvendo um problema que existe juntos, de forma responsável e com certeza. Caço para comer e não para esporte só. Concordo que essa prática é abominável. Eu acho importante se lembrar de que caçar é uma atividade que a gente faz desde o começo da raça humana. Compreendo porque vários de vocês acham isso uma tradição
atrasada ou errada. Eu respeito a sua opinião e eu compreendo realmente. Assim, quando caço para comer, eu me sinto ligado, vinculado com sim, o meu pai e a minha família, mas também os meus ancestrais, né? É uma experiência quase espiritual e realmente sou grato ao servo pela energia, pela vida que ele está me dando. Aliás, eu nunca compro bife no supermercado. Eu realmente acho esse fato de que o servo viveu a vida inteira na natureza, né, mais digno assim do que a vaca ou boi. Já o animal para abate nasceu confinado e foi alimentado única e exclusivamente para ser vendido aos grandes mercados. Que vida meio triste. Também usamos outras partes do servo, né? A pele, por exemplo, para fazer tapete, em vez de comprar tapete sintética de plástica da China que teve que cruzar o oceano e usar combustível fóssil. E a propósito, sou formado em ciências atmosféricas, o que eu fazia antes de ter esse canal no YouTube. E posso dizer que com certeza existe a mudança climática e que seres humanos estão causando esse aquecimento global. É um pouco engraçado, ó, engraçado não é a palavra certa, mas interessante que ainda pior do que dióxido de carbono é pecuária e o rótulo de vaca e metano. Eu vou deixar o Nerdcast explicar. É feito de aquecimento 20 vezes pior. Incrível isso. Então, quando caçamos, também estamos participando no movimento que chama-se locavore. Então, animais que comem de tudo são omnivore, que preferem carne, são carnivore. Locavore não requer combustível fóssil para chegar para você. Você está comendo frutos e vegetais daqui, de onde você mora. E quando caçamos ou pescamos, é exatamente isso que está acontecendo também. Eu recebi esse comentário também. Olhe e enxergue o sofrimento de um animal morrendo de forma lenta e dolorosa. Você verá que não tem nada de divertido nisso. Não sei de onde surgiu essa ideia de que a morte é lenta e dolorosa. A gente nunca viu uma morte assim. É na hora. A gente aprende isso durante a formação. Eu não gosto de sofrimento também. Eu dou graças ao animal. E é isso, ele morre no segundo, na hora, no segundo, né? Eu não acho comentários como esse construtivo nem engraçado. Chega disso. E também essa não tem nada a ver com política. Queria reenfatizar a relação simbiótica entre caçador e natureza, né? Caçador que gosta tanto de natureza também e contribui a renda, ao dinheiro para continuar cuidando de natureza. Não é crime ambiental, é um recurso renovável, justamente como água ou energia solar. De fato, é tão renovável assim que realmente tem uma superpopulação de cervo aqui nos Estados Unidos. Como ele falou nesse comentário, eles comem a vegetação e ameaçam outros biomas, além de ter um poder de reprodução altíssimo. Então, caçar aqui realmente é uma relação simbiótica. E sim, tem outras maneiras de controlar a população de bicho. Sim, sou cientista e podemos pensar em formas assim. Por exemplo, tem uma superpopulação de cavalos selvagens no oeste dos Estados Unidos e os cientistas decidiram que eles iriam perseguir eles de helicóptero, tranquilizar eles e castrar eles. Pessoalmente, eu acho, e aqui vem uma opinião, né? Eu acho isso meio terrorizante pro cavalo. E além de ser um desperdício absurdo de combustível fóssil nos helicópteros, né? Enquanto para cervo tem uma solução responsável, né, e útil que alimenta outros animais que é útil. Eu acho isso muito importante. E aliás, não dá para perseguir cervo de helicóptero por causa das árvores em Michigan e também são animais menores. Esse vídeo é um vídeo da última caça
que eu tive no Michigan, muita árvore, muito, muito lindo a natureza. Com tanta pessoa hoje em dia vivendo em áreas urbanas, em cidades, a gente está perdendo os nossos vínculos com as nossas raízes. Caçar está virando muito menos comum aqui nos Estados Unidos, que são boas notícias para vocês que são 100% contra a caça. A apreciação da cultura rural, eu acho um pouco mais forte aqui nos Estados Unidos do que no Brasil. No Brasil tem 86% da população que moram numa cidade. Isso é 80% nos Estados Unidos. Para mim, como já mencionei, caçar é quase uma experiência religiosa, né? Melhor do que qualquer experiência numa igreja urbana, na minha opinião. Eu me sinto muito mais ligado com Deus e com os meus antepassados, com a minha família, com as minhas raízes, assim. Eu acordo na escuridão, né? Bem antes do nascer do sol, coloco toda a roupa quente, eu vou para fora, para a natureza, né? E eu ouço como é crocante a neve debaixo dos pés. Eu sento, eu fico em pé no meio do mato. Eu ouço o vento nas árvores e admiro God's creation, né? A criação de Deus, de mais natureza. Assisto ao nascer do sol em vez de TV, né? E se eu tô sentando na minha barraquinha, que chama-se um blind de camuflagem, esperando o servo, às vezes eu leio, né? Os últimos dois livros que eu li foram Sophocles, Antigone e o Shakespeare da França, chama-se Molière. Então é uma boa oportunidade para ler e apreciar esses outros antepassados, ancestrais da raça humana também, literatura, porque eu gosto muito. O filósofo Pascal certa vez falou que all of humanity's problems stem from the inability to sit quietly in a room alone. Então, tentando resolver esse problema comigo também, a minha sala quando caço é a natureza, né? Mas daí o servo vem e dispara o coração. Não descreveria a sensação como prazer enquanto levanto a arma e aponto a arma, faço uma oração. É muito mais que diversão essa experiência, gente. É um significado muito mais profundo assim. E se esse é o sadismo que muitas pessoas estavam presumindo, estão certos. Quando a gente está preparando o servo depois, a gratidão continua. A minha mãe prepara a carne dele, cozinha um jantar numa noite fria, escura, e a gratidão continua. Essa é a minha cultura. E era a cultura de todos nós, inclusive você. Era. E mais uma vez eu gostaria de agradecer todas as pessoas que deixaram comentários sensatos. Há muitos vegetarianos, veganos, claro. Eu compreendo o seu ponto de vista. E agradeço muito, essa coisa é importante. Olha, eu recebi muitos comentários também chamando desses vegetarianos e veganos de mimizentos, tudo isso mimimi, isso não é mimimi. Esses comentários sensatos fazem parte de uma discussão que vamos ter que continuar tendo daqui para frente enquanto estamos compartilhando o mesmo espaço na Terra juntos. Deveríamos respeitar as opiniões de outras pessoas, opiniões alheias. Eu não falo muito deveríamos, você deve ou você deveria. Olha, já ouviram falar do Golden Rule, né? Da regra de ouro. Cada um deve tratar os outros como gostaria que ele próprio fosse tratado. Tudo bem, mas ainda mais forte do que o Golden Rule é o Silver Rule, a regra de prata, que é a forma negativa da regra de ouro. Isso é, cada um não deve tratar os outros da forma que não gostaria que ele próprio fosse tratado. Ou seja, não presuma que a sua opinião ou a sua ideia é melhor para outra pessoa, que você sabe melhor como outra pessoa deve viver a vida dele. Ou seja, não fala deve, você deveria. Mas deveríamos, pelo menos, respeitar as opiniões alheias, tá bom? Vamos tentar pensar mais e reagir menos. Vamos tentar julgar menos e descontrair mais. Estamos juntos.
Vou deixar alguns links na descrição se você gostaria de aprender mais sobre a cultura de caçar aqui nos Estados Unidos. E se você deixar um comentário, por favor, seja construtivo, agregue alguma coisa a esse diálogo e não ameace outras pessoas ou chame outras pessoas de mimizento ou cruel ou falar para as pessoas como eles devem viver as vidas deles, tá bom? Mas realmente, tamo junto, gente. E realmente, como eu falo muito no fim dos meus vídeos, peace. E eu realmente quero dizer aqui, peace, paz. Fique em paz. Peace. And thank you. Truly.